Thank you.
Queridos, eu acabei de maratonar Dark, a terceira temporada. Acabou, né? Acabou, não vai ter mais. Fechou o ciclo. E, gente, tô aqui me preparando pra gameplay de The Sims. A gente conseguiu maratonar desde o início, como vocês viram aí, da manhã até agora, 9 horas em ponto. Nossa! Eu nem acredito que deu tempo. Caramba. E aí eu tô aqui me preparando pra jogar com vocês The Sims. E, gente, aí eu resolvi gravar também nesse vlog pra vocês, esse momento, porque vocês nunca me veem, né? Mas eu não costumo ficar aqui, eu costumo ficar no sofá. Eu só sentei aqui pra ficar mais fácil pra gravar o vlog. Mas eu costumo deitar mesmo no sofá, botar meu note. Como vocês podem ver, meu note está aqui para falar com vocês. E aí, eu tô sentadinha aqui com o cobertor, porque tá um frio. Mas não costuma ser, né, nessa pose. E aí, eu sempre abro aqui. Porque como eu não tenho câmera no meu PS4, vocês não conseguem me ver. Mas isso é uma coisa que futuramente aí eu vou conseguir fazer com que isso aconteça. 9 horas, eu preciso entrar agora ao vivo. E aí vocês vão ver isso, né? Quem tiver no chat ao vivo, broadcast gameplay, YouTube, vocês vão conseguir... Vocês vão saber antes, tudo antes. Todo sábado, às 9 horas, tem gameplay aqui. Ó, vou começar agora. Aí eu vou entrar aqui, YouTube Studio, e já tá rolando. Oi, povo! Como vocês estão? Eu sou a Tita, mais uma gameplay de sábado, e estamos aqui arrumando tudo. Nesse momento, na verdade, eu estou me gravando para vocês verem no vlog, então se você já tá no chat ou você tá vendo esse vídeo gravado, vocês estão vendo o meu perrengue. E aí, antes, eu preciso entrar no meu computador e deixar tudo certinho, né? Peraí, deixa eu colocar pra cá pra vocês me verem melhor. Aí, assim. Queria que vocês vissem o computador junto. Comida de gato. Então, ó, vou colocar aqui. Vou abrir aqui o chat pra eu poder ver vocês. Como vocês podem ver, essa gambiarra do headset, péssimo. Deixa eu ver quem tá ao vivo. Oi, Julinha! Como você tá? Oi, Eduardo! Gente, vocês que estão me assistindo ao vivo aí, eu tô gravando o vlog nesse momento. Eu vou escrever aqui no título da gameplay: o baby de Samantha vai nascer. Eu acho que dá pra gente fazer com que isso aconteça. Ai, gente, então, como eu estava dizendo pra vocês, olha... Eu tava jogando com o Geraldão aqui, e deixa eu falar uma coisa pra vocês que jogam The Sims. Eu jogo The Sims, pra quem não sabe, no PS4. Não sei como funciona no PC. Mas, gente, eu deixei de jogar, fiquei jogando lá no mundo do Reino da Magia, com a família da Catita. Eu deixei de jogar o Geraldão que a gente criou numa live, lembram dele? Que a gente criou numa das primeiras lives de game aqui. A mina que tava junto com ele, que eu nem lembro mais o nome dela, coitada. Ela simplesmente sumiu. Ela morreu. Eu entrei na casa dele... Lembra que a gente criou ele, eu coloquei ele pra morar com ela. E aí eu nunca mais joguei os dois. E agora eu vi que ele tá velho e a mina dele morreu. Tipo, eu fiquei chocada, eu não sabia que isso acontecia. Aí o que que eu fiz? Eu peguei, fui nas opções do jogo. Ai, agora veio um volume muito alto, né, no meu ouvido. Porque eu queria mostrar pra vocês e, gente... Hoje teve uma maratona de Dark aqui em casa e eu tô chocada. E eu preciso muito conversar com vocês sobre isso, sobre Outlander. Como as coisas são muito parecidas. A gente já tinha falado sobre isso, né? Mas agora que eu terminei a terceira temporada de Dark e fechou o ciclo completamente... Ai, tem muita coisa que eu acho que pode rolar em Outlander. Que eu preciso discutir isso com vocês. Quem ainda nem começou a primeira temporada, comece. Vale muito a pena.
É tudo muito amarrado, tudo muito certinho. Nada de ficar que nem a gente fica em Outlander, sabe? Caramba, isso não acontece. Caramba, isso não tem resposta. Em Dark, não. Acabei de terminar a gameplay. E foi tudo certo. Samantha teve o neném. É uma menina, caso você ainda não tenha visto. Já dei esse spoiler. Aí, toda vez que eu termino a gameplay, eu faço um screenshot do jogo, tipo como se eu estivesse tirando uma foto do jogo. Salvo, mando aqui pro meu computador e aí eu já crio o thumb. Quando vocês acessam o meu feed, vocês já enxergam o vídeo, tem uma foto, né, que tem o texto e tal. Então, eu sempre tenho que criar logo depois da gameplay, porque ele tá processando o vídeo ainda. Mas já dá pra eu colocar o thumbzinho. Então, eu venho aqui no meu note, que tá mais perto, que isso ainda dá pra fazer nele. Ele tá velho, mas ele ainda dá pra fazer uma coisa de cada vez. E aí, eu crio esse thumb, eu já tenho um PSD de thumb pra todos os as playlists, os quadros do canal, né? Tem da leitura de oráculo, que é o mesmo. Tem o da gameplay também, que é sempre o mesmo. Aí, aqui no caso, ó, eu tenho que tirar esse logo do Reino da Magia, porque eu já usei. Quando você coloca tudo num PSD, um PSD é um arquivo aberto, onde eu posso sempre entrar e editar no Photoshop. Então, eu tô fazendo agora, são o quê? 10h48 da noite. Eu ainda nem comi, jantei, não tomei banho, porque terminou a maratona de Dark. E eu já corri ligar a gameplay pra gente não perder horário. É muito importante eu seguir todos esses posts, essa grade, né, no canal, pra manter aí o engajamento. É difícil, viu? É um trabalho marcado sempre. Então, assim, como vocês já sabem, segunda, quinta e sábado tem lives aqui no meu canal. Então, eu tenho que sempre deixar tudo pronto. Não posso faltar, não posso atrasar, porque tudo isso conta engajamento. Se eu não posso, eu não entro ao vivo, danou-se, entendeu? O negócio já, o YouTube já entende que alguma coisa tá errada e tudo que você ganhou cai. É bizarro. Então, é um trabalho mesmo com horário, com grade, planejamento, pra ser postado certinho. É um encontro marcado com vocês. E é isso, gente, em pleno sábado. Quando a minha vida de ensaio voltar, eu não sei o que vai ser na minha vida. Mas aí dá tudo certo. Largar vocês eu não vou, já prometi. Agora que tá dando certo, né? Não vou largar vocês. E deixa eu falar sobre Dark. Meu Deus. Deixa eu colocar mais pra cá. O meu cabelo tá tudo bagunçado. Vocês não ligam, né? É vlog. Como eu tava falando agora pra vocês e conversando com o pessoal da live, e a gente sempre fala que você que é novo ou nova aqui, caiu aqui por causa de Dark, né, da maratona, a gente, toda vez que tem Outlander, as temporadas, eu faço resenhas aqui no meu canal e falo muito sobre viagem no tempo, porque o que eu mais gosto do Outlander é o rolê da viagem no tempo, né? E quando saiu Dark, né, era por viagem no tempo, então eu fiquei mega feliz. E eu já tinha assisti a segunda, mas acabei fazendo uma maratona aí da segunda temporada. E, meu, já tava tudo amarrado, as teorias, tudo na minha cabeça, né? E já sabendo que a terceira ia ser a última, o que eu achei incrível, porque já finalizou totalmente, né? Não tinha que enfiar mais nada ali. Tava perfeito, fechou o ciclo, lindo. Lindo. Ainda até deu uma ponta caso eles quisessem voltar, mas eu acho muito louco e respeito muito quem tem essa parada de desapego que algumas pessoas não têm, né? Vi de Game of Thrones, Lost, acho que Lost é o melhor exemplo de tipo, alô, a gente já sabe o fim, chega de encher linguiça. Então, assim, acho que Dark foi incrível por causa disso, assim, terminou na hora que tinha que terminar. E foi muito incrível. Muito, tudo muito amarrado, tudo muito perfeito, todas as respostas. E aí, eu não consigo deixar de fazer as comparações com Outlander.
Porque Outlander a gente ainda tá nessa fase de descobrir o que que tá acontecendo, qual que é a amarração da viagem do tempo da autora, né, da Diana Gabaldon. E o meu medo, eu já falei isso em várias lives, né, de Outlander, quem segue, né, mais essa parte de Outlander aqui no canal sabe, porque eu sempre falo disso. Eu tenho muito medo da autora de Outlander cair para isso, tipo Lost, sabe? De não ter essa amarração, essa estrutura desde o início. O que pode acontecer? Porque ela já tá no oitavo livro, a série tá na quinta temporada. Tem como ela enfiar novela no meio de uma estrutura de viagem no tempo, que tudo tá amarrado? Tem, porque se ela criou a estrutura, ela tem a estrutura, ela sabe como é o começo, meio e fim. Ela pode espichar isso e colocar coisas, e é até bom, porque até você esquece de algumas coisas, como aconteceu que a gente agora no Clube do Livro Peculiar, que é um clube que eu criei aqui pro canal. Que a gente leu o livro 1 de Outlander juntos. E assim, eu reli, né? E algumas pessoas estavam lendo pela primeira vez e outras também estavam relendo. Quando a gente percebeu um trecho lá de Outlander que tinha um personagem que apareceu sem nome, do nada, ninguém sabe quem é e não sei o quê, e ele tem características de um cara lá que a gente já conhece lá no li nos outros livros e não sei o quê, e sabe que tá viajando no tempo por várias linhas temporais. Eu já vi que a gente, tipo, caramba, esse negócio de estender a viagem do tempo faz com que a gente esqueça dessas dicas plantadas, dessa estrutura de alguém voltar para modificar coisas. E em Outlander eu acho que isso acontece. Se a minha teoria estiver certa, que aquela pessoa que apareceu é o Roger, ela tem essa estrutura amarrada. E aí eu tô feliz. Se não for. E não ter essa estrutura vai ser um fiasco. O final de Outlander vai ser um fiasco. Ó, já salvei aqui o thumb. O thumb que eu gravei, que eu fiz, acabei de fazer. Peraí, deixa eu mostrar pra vocês, né? Vlog, Patrícia, tem que mostrar agora. Aqui, ó, peraí. Tá vendo? Acabei de criar. E tô aqui colocando tags e tal, pra poder já salvar aqui. Então eu vou subir o thumb. E aí ele vai processar quando é live, assim, meu, fica a noite inteira. Tipo, ele só vai liberar mesmo o vídeo completo, maravilhoso, e não sei o que, amanhã. Então fica processando a noite inteira. Mas a foto eu já consigo colocar. Tipo, monetização vai automático, porque não sou eu que coloco quando ele tá processando. Pronto, bonitinho, postadinho. Eu agora vou desligar aqui o videogame. Vou tomar banho. Vou comer alguma coisa, porque já tá super tarde. E vou ver se eu consigo ler um pouco das Brumas de Avalon. Se eu não dormir antes. Tô toda descabelada. Vou ver se eu consigo ler as Brumas de Avalon um pouco pro nosso clube do livro peculiar de segunda, né? Que a gente combinou de ler até o capítulo 10. Se você já leu, se você não leu, não tem problema, aparece na live e você acaba descobrindo a história sem precisar ler também. Não tem necessidade de ler, né? Porque a gente acaba narrando a história, né? Eu acabo narrando a história para vocês. E como o livro é fininho, a primeira parte, primeiro livro, então são só dois encontros. Depois a gente vai ler outro livro, né? Mas é isso, queria dividir, foi, né, um dia assim. Focado em maratonar uma série da Netflix, uma coisa que é muito comum fazer aqui em casa quando sai séries assim que a gente gosta bastante. Então, eu até dividi para vocês com vocês do meu story secreto para membros do canal que teve comidinhas de festa junina aqui. Mas isso foi ontem. Hoje a gente comeu as panquecas, como vocês viram, almoçamos e tal, mas não deu tempo de eu jantar. Vou acabar aqui este vlog. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o joinha de vocês. Se vocês tiverem alguma dúvida, se vocês quiserem comentar também o que vocês acharam aí da série, né? Ou do livro que vocês estão lendo das Brumas, deixa aí nos comentários. Eu vou encontrar vocês amanhã, às 8 horas, aqui no meu canal, pra gente começar a discutir o livro. Finalmente, eu tô muito empolgada. Eu espero que seja um super encontro. Como foram os de Outlander, que foi muito legal. E é isso. Vejo vocês no próximo vídeo. Se você é novo ou nova aqui, se inscreve, não esquece e vire membro do canal. É só clicar no botão Seja Membro aí embaixo, certo? É isso. Um beijão. Tchau!